Oi. Você me deixou uma faz justa, hein? Oi, eu sou a Luísa Posse, tô aqui pra mostrar pra vocês meu segundo disco, que é esse aqui. Eu demorei um ano e pouco pra gravar, entre gravar, escolher repertório e finalizar. E várias pessoas que eu admiro muito fazem parte desse disco, como o Zé Cabaleiro, o Kiko Zambianchi, o Vini, o Frejá, Marcos Mena, Totonho, Tavinho Paz, Léo Maia, muita gente legal. Fez música pra mim, que participou. Ganhei uma música do Zeca, ganhei uma música do Frejá, ganhei uma música do Kiko. Todo mundo que eu falei, eu ganhei uma música inédita. Que o amor poderá me dar tudo. Então acho que o maior esclarecimento disso, que meu trabalho é pop rock, é esse. Um dia a estrela vai brilhar e o sonho. Muito em pessoas que falam, eu acredito mais em fatos, e aqui é o fato maior, entendeu? A minha apresentação maior de que isso é um disco de pop rock, que eu sou uma cantora de pop rock. É isso aí, valeu, valeu! Eu encontrarei a felicidade.